Muito bem, no apoio de Vivo, Smart Hyundai e BRB, estamos de volta com o nosso Clube TV. Chegou o momento de dizer quem fatura. Promoção, kit para o Circuito Brasília de Corridas de Rua Free Corner, etapa Lago Sul. Na sua tela, quem faturou? Bota, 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 bota! Comemore! Pode se preparar para a corrida, hein, Ana Paula Pereira? Obrigado por participar. Gente, promoção dos namorados, resultado na próxima semana, tá bom? Quero agradecer demais a sua audiência e agora com exclusividade, volta aqui TJ Fernandes, o vídeo mais bombado na internet no momento. Pediram, pediram, eu voltei. Exatamente. Voltei. E agora estamos curiosos para saber, tem aí a homenagem às cidades que faltaram? Ó, tem duas cidades que eu fiz rapidinho. Sério, agora? Agora, fiz agora, só pra não, né, pra não... Vai ser a capela mesmo, Estrutural e Santa Maria. Sério? Sério. Boa. Fechou? Fechou. E aí depois a gente emenda dançando. Ah, pode ser que isso eu sou bom, né? É a parte principal, na verdade. Seu principal talento. Vamos lá, então. Valendo. A capela. Com trânsito eu tô no sal, se do lixão passo mal, sou lá da Estrutural. Estrutural, tem perigo todo dia, eu rezo Ave Maria, eu moro em Santa Maria. Santa Maria, eu moro em Santa Maria. Santa solta aí, Maria, solta aí, solta aí. Eu moro em Santa Maria. Santa Maria. Valeu, gente. Amanhã tem mais. Santa Maria, abraço Estrutural. Obrigado. Valeu. Brincadeira. É, uma homenagem. Valeu, valeu, gente. O clipe aí de TJ Fernandes pra encerrar o nosso Clube TV. Valeu, TJ. Eu sou de Planaltina. De Planaltina. Se o papai paga facu. Se no combo tem Red Bull. Eu moro no Lago Sul. No Lago Sul. Se à noite não ando só. Se dos Playboy tem o dó. É que eu sou do setor O. Do setor O, se o endereço eu pergunto, mas você muda de assunto. É porque é do Riacho Fundo, do Riacho Fundo. Se o rap é tua praia, se o roristo não vai, tu é lá de Samambaia, de Samambaia. CPTG você xinga, não anda nem com mandinga. Você mora em Taguatinga, em Taguatinga. E se a obra não para, se eu me perco em Araucárias, eu moro em Águas Claras. Em Águas Claras, se acha vaga é um tormento. Subir escada não aguento. Eu moro nas 400. Nas 400. Se o sexo é o meu forte, minha profissão, meu esporte. Moro na W3 Norte. W3 Norte. Essa é a Melodo.